A surpresa marcou a manhã do passado sábado nas lojas Auchan. E Viseu não foi exceção. Foi o regresso da iniciativa Carrinho Surpresa, onde os clientes tiveram a oportunidade de levar para casa um carrinho com artigos selecionados com 65% de desconto. Estimada cliente, pergunta para milhões. Qual é que é o símbolo da Auchan? É um passarinho. Passa para bem! Uma princesa! Qual é o melhor hipermercado da cidade de Viseu? Auchan. Então, vamos lá ver se vocês conhecem a Auchan para poderem levar este carrinho. Vocês estão em que loja? Auchan. Ao acertarem estas difíceis perguntas, os clientes ficaram habilitados a escolher um dos 18 carrinhos de surpresa. É pegar ou largar?